Casos de feminicídio que eu trago agora que infelizmente não param de crescer. Em menos de 24 horas, duas mulheres foram assassinadas pelos próprios companheiros. Nós temos moças lindas como essa aí que eu mostro na tela. Você vê que já estava encaminhada no universo do cabelo, né? Na carreira, já tinha sua profissão, já exercia ela, foi morta. Duas, não só ela, duas mulheres em menos de 24 horas mortas aí pelos ex-companheiros. E muitas já tinham foto com eles, porque faziam declarações, eles, eu te amo, meu amor. É, mas terminou dessa forma aí com a moça sendo morta. Não só uma, duas, você vai ver e vai acompanhar esses casos terríveis de feminicídio. A outra moça aí, ó, essa é a outra que foi vítima também de ex-companheiro. Moça jovenzinha, as duas, por sinal, jovem, bonita. Vamos ver. Uma transformação que exaltava a beleza e a alegria de Tainar Oliveira Silva, de 19 anos. As imagens foram gravadas no dia 31 de janeiro, num desafio de uma marca de produtos para cabelos. A jovem de Charqueadas, que fica a 60 quilômetros de Porto Alegre, estava radiante. O vídeo foi o estopim para o ex-namorado Douglas dos Santos Rodrigues, de 27 anos, começar a enviar ameaças de morte. Durante a semana, ela estava realizada com as fotos dela, postando nos status, eu postando os reels dela. E desde então, começou as ameaças, né? Começou a pressão psicológica dele. E, infelizmente, não deu tempo de ela ter voz, de pedir ajuda. E aconteceu tudo que aconteceu. A amiga Leonora é proprietária do Salão de Beleza, onde Tainara voltou a trabalhar em novembro do ano passado. A jovem tinha terminado a relação, descrita como abusiva por conhecidos. Leonora foi a última pessoa a ver a vítima com vida. Tainara chegou à noite aqui na casa da amiga e logo veio para a rua para entregar um dinheiro que devia para o ex-namorado. Segundo a polícia, os dois discutiram, o homem deu uma facada e depois fugiu. Tainara não resistiu aos ferimentos. E quando eu saí do banho, eu me deparei com ela entrando na minha porta, esfaqueada. Foi um momento que eu fui em direção a ela, ela estava com os dois braços assim. Eu agarrei ela e ela só disse assim, amiga, chama socorro, me ajuda. No mesmo dia, outro feminicídio chocou a comunidade de Rosário do Sul, na fronteira oeste. Vitória Maiara da Silva Moreira, de 18 anos, também foi assassinada a facadas pelo ex-companheiro. Matheus Rodrigues Silva Lisboa, de 23 anos, escreveu numa rede social, me perdoem. O autor do crime compareceu à casa da ex-namorada e pediu para falar com ela fora de casa. Então eles se dirigiram a um mato nas proximidades, cerca de 200 metros da casa, onde ele desferiu diversos golpes de faca, né, na cabeça, no pescoço da vítima ali, vindo a matá-la. No início do ataque, ela gritou por socorro, então alguns vizinhos chamaram os bombeiros e a brigada militar. Um dia antes, Vitória chegou a postar na internet: você já parou para pensar que amanhã você pode ser só uma plaquinha, com o dia que nasceu e o dia que deixou este mundo? Na mensagem, ainda disse: a vida é hoje, a hora é agora. Matheus fugiu de carro e acabou morrendo ao bater de frente em outro veículo na BR-290.